Fala, tudo bem com vocês? Aqui é o seu amigo Ayrton Silva, o seu amigo brasileiro na Romênia. Pessoal, como eu falei para vocês, eu ia mostrar para vocês aqui águas termais de Oradea. E como eu prometi, eu estou fazendo para vocês, tá bom? Então eu vou dar um passeio por aí e mostrar tudo para vocês. As piscinas, um pouco da sauna. A sauna eu não vou entrar, porque não dá para entrar com câmera. Mas eu vou mostrar do lado de dentro e do lado de fora. Então fica comigo, não sai daí. Depois da intro, depois da vinheta, eu volto e mostro tudo aqui da sauna e da termas para vocês, tá bom? I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow, so I can understand it. Você vai naquela parte de lá, aí aqui tem, na parte de fora tem vasinho também, tem a piscina do lado de fora e do lado de dentro. Aí eu girei pra cá, aí é outra menor aqui, outra maior do outro lado. Tá vendo?
tem de todos os lados, dá pra ver. Aí tem a parte de fora também que eu vou mostrar pra vocês. Aqui também tem sauna. Aí aqui tem vários tipos de sauna, tem 5 saunas diferentes. Aí essa aqui é com sal. É muito interessante, olha só. Essa é uma sauna com sal. Aí ela na parede tá escrito que tem sal, olha só que legal. Ó, isso aqui que vocês estão vendo é sal. É bem escuro, não dá pra ver. Mas quem tem problema pulmonar, essa sauna é muito boa pra entrar. Aí eu vou mostrar pra vocês depois. Aí tem uma sauna turca. Aí tem mais a sauna finlandesa. Aqui ó, são os chuveiros. Aí essa aqui é a sauna turca. Olha só. Sauna turca. Chuveiro. Aí tem outro tipo de sauna aqui. Essa é a sauna seca. A parte de fora. Pessoal, nós estamos em plena pandemia, mas aqui a maioria do pessoal está vacinado já. Aí o pessoal está livremente andando por aqui. Mexe muito. Aqui é a parte de fora, olha só. Aqui é a piscina na parte de fora. Olha só que legal. Muito legal, né? O dia tá nublado, aqui é inverno agora. Tem toboágua, claro, olha lá o pessoal descendo do toboágua. E olha só, toboágua. Aí tem a parte da piscina do lado de fora. E tem aquela parte do lado de dentro. Lá em cima são saunas e piscina também, na parte de cima. Onde você tá vendo lá, ó, tem massagem. Aí você pode ir na massagem também. E é muito interessante, mas é muito grande. Salute! Televisão brasileira. Tá. Thank you so much for watching the video until the end and awaiting you in the next video. Obrigado por ter assistido o vídeo até o final e eu espero por vocês no próximo vídeo. Grande abraço e a gente se vê logo logo. Tchau, tchau.